Já se passaram mais de 20 anos desde que Raul Seixas se foi. Porém, sua obra e lembranças são extremamente impactantes nos dias de hoje. Essa quinta-feira, o Teatro Fevale vai reviver um pouco da carreira do grande cantor e compositor brasileiro. O espetáculo Viva Raul sobe ao palco às 9 horas da noite, com a promessa de um verdadeiro passeio pela trajetória de sucesso do artista. São quase 30 músicas de repertório, incluindo sucessos e as favoritas dos fãs. Afinal, quem não lembra da famosa frase "Toca Raul"? No palco, são mostradas as diversas facetas da sua vida. O roqueiro, o filósofo e o compositor capaz de gerar mágica com o violão e uma guitarra acústica. Para esse grande evento, o teatro tem um desconto especial. Na compra de um ingresso pelo valor inteiro, o segundo pode ser adquirido por R$1. Vale lembrar que o ingresso deve ser para o mesmo setor e a oferta não é cumulativa com os demais benefícios e descontos. Mais informações como o valor dos ingressos e pontos de venda você confere no site do teatro no www.teatrofevale.com.br.